Não é assim, hein? É aqui. Nós tivemos a ideia de gravar as aulas por vídeo. E a professora faz os exercícios, grava pelo celular, manda para as alunas que realizam as atividades nas suas casas, as protegendo de contrair o coronavírus e as mantendo em atividade física. E o Jornal da Band termina aqui. Você fica agora com a novela Ouro Verde. Mais informações no Band Notícias, seu jornal das 10 da noite. Uma ótima noite para você. Boa noite e amanhã tem mais.